Boa tarde. Agora são 15 horas e 1 minuto. Nós vamos respeitar o horário aqui e começar o nosso webinar Anvisa, que vai discutir o novo marco regulatório de insumo farmacêutico ativo. Nós pretendemos trazer aqui as principais discussões da CP 682, 683, 688 e 689, que trata sobre o novo marco regulatório de insumo farmacêutico ativo. A primeira apresentação, nós vamos ter duas apresentações. Eu sou a Patrícia, coordenadora de registro de insumo farmacêutico ativo, e vou trazer as principais discussões da CP 682 e 683. Depois de alguns slides aqui que eu vou trazer as principais discussões, a Andrea, que é a gerente da GMED atualmente, vai trazer as principais discussões da CP 688 e 689. Nós estamos aqui com colaboradores da Anvisa que vão estar disponíveis para responder o chat, as principais perguntas que vocês vão ter durante esse evento. Nesse primeiro momento, a nossa abordagem é mais para discussões abrangentes, né? Nós abrimos as CPs, tanto as quatro CPs, recentemente. E nesse momento a gente vai trazer as principais discussões para nortear, né, a primeira contribuição que vocês vão ter, as principais dúvidas e discussões. Perguntas específicas e muito detalhadas nós vamos ter outros momentos, tá bom? Então, vou entrar para a apresentação e vocês, de acordo com a nossa apresentação, pode ir colocando as principais dúvidas através do chat, tá bom? Eu vou colocar a apresentação e por isso não vou estar mais aqui no vídeo, mas a apresentação vai estar sendo apresentada e o meu áudio. Se tiver qualquer problema de conexão, vocês também mandem a discussão aí pelo chat, tá bom? Boa tarde e bom trabalho para a gente. Aqui, como vocês já devem estar, né, trabalhando, enfim, vendo as nossas CPs, nós temos a CP 682 e 683, né, de 2019. Nessa, as apresentações serão divulgadas e vocês conseguirão entrar nesse link em que vocês verão a CP, né, todo o conteúdo da 682, 683, e este é o link que vocês podem já fazer as contribuições da CP. À direita, né, aqui é a CP 683, ela é chamada de CP RDC alteradora, em que altera a RDC 200 de 2017 e a RDC 73 de 2016. Então, são duas CPs que se referem ao registro e à CADIFA, né, RDC de DIFA mais CADIFA e as alterações nas resoluções de registro de medicamentos, a RDC 273, e depois, como eu disse, a Andrea vai vir trazer as CPs de inspeção, né, duas CPs também para o próximo momento. Então, aqui só para vocês se familiarizarem com o link da CP. Esse outro slide é para explicar que nós fizemos um relatório de análise de impacto regulatório. Já está disponível no portal da Anvisa por esse link e tem um estudo e as principais informações que discute o problema, né, do marco regulatório de insumo farmacêutico ativo, quais são os nossos interlocutores, então as farmacêuticas, as farmacoquímicas, o percentual de farmacêuticas, de farmacoquímicas nacionais, internacionais, percentual que hoje o modelo atual alcança, né, do ponto de vista regulatório de insumo farmacêutico ativo. Então, a principal discussão do tema, o problema e as questões que nós trouxemos, enfim, para uma possível resolução, que seria essas CPs para um novo marco regulatório. Então, para entender um pouco mais desse contexto, além de ler as CPs, né, para contribuição, vale muito a pena também fazer uma avaliação desse relatório de AIR, que tem bastante detalhe, muitas informações que até contextualizam as minutas. Então, leiam o AIR primeiro, depois vão para a CP. Também, eu gostaria de apresentar aqui que, além da CP em português, nós estamos fazendo também uma consulta pública em inglês, da CP 682 de 2019. Nós entendemos que essa CP em específico havia essa necessidade, considerando que o público-alvo né, são de fabricantes internacionais, detentores de insumo farmacêutico ativo internacionais. Então, dessa forma,
neste momento a gente entendeu que essa consulta pública precisava também ser trabalhada em inglês. Então, aqui é um link, à esquerda é um link em que tem a informação do texto, o texto da CP em português e em inglês, e à direita tem um link em que tem as informações para fins de consulta pública em inglês. É um formulário LAMI Survey e a gente espera que vocês verifiquem com os fabricantes, se eles estão tendo acesso ou se houver algum problema de acesso, que seja comunicado para a Anvisa, para que a gente possa providenciar o acesso o mais rápido possível, se é que ele não está disponível. A gente fez alguns contatos para fazer essa verificação se ele estava disponível e até então o que a gente recebeu de resposta é que estavam. Além disso, eu gostaria de colocar para vocês que nós estamos fazendo um documento que a gente está chamando de CP comentada, que tem a estrutura do texto da norma e abaixo vão ter alguns comentários. Ele ainda não está disponível, não tem o link aqui. Nós estamos, a partir, né, das primeiras dúvidas que nós recebemos para fins de apresentação desse webinar, nós já estamos trabalhando num documento que é CP comentada e todas essas discussões que porventura virão no webinar, nós vamos tentar tratar nessa CP comentada. A expectativa, qual é o objetivo dela? Esclarecer e, em alguns aspectos, até corrigir algumas questões, talvez, né, de erro de escrita da norma ou de alguma tabela. A gente tem um exemplo que tem uma tabela repetida, mas ela já vai vir trazer essas principais discussões, digamos assim, e para que esse documento ele seja um insumo para tirar dúvidas, né? Então, as dúvidas é para ser encaminhado pelo e-mail coifa@anvisa.gov.br, o assunto CP comentada, e a gente pede que não envie contribuições para esse e-mail. É uma dúvida para a gente trazer para essa CP comentada para que facilite depois a contribuição em si. A nossa expectativa é de fazer essa atualização desse documento semanalmente, e ela, obviamente, a depender do número de dúvidas que nós vamos receber ao longo desse processo. Além disso, gostaria de colocar mais uma vez que esse primeiro evento, esse webinar, é para harmonizar alguns entendimentos e colocar as CPs, né, convidá-los a conhecer a CP e os documentos que nós já temos disponíveis e o que nós vamos trabalhar durante esse período de CP. Então, nós vamos trabalhar hoje, a intenção é responder as principais dúvidas gerais que facilitem, né, posteriormente, uma contribuição mais efetiva durante esse período de CP. Aqui, já trazendo como uma informação para vocês, a gente já está com expectativa de 3 diálogos setoriais com o setor, né, produtivo, com a participação também da GGFIS, então é tanto a área de medicamentos quanto a GGFIS, trabalhando, né, na CP. Esse primeiro diálogo setorial já está marcado, previsto para o dia 6 de 9 de 2019, neste horário, de 9h30 às 13 horas, o local no auditório do Sindus Pharma, porém, embora seja, né, no Sindus Pharma, é um evento aberto. Vai ser aberto as inscrições, enfim, e as pessoas que não conseguirem a inscrição, a gente já está trabalhando também com a transmissão para que todos possam acompanhar esse primeiro diálogo setorial. Esse primeiro diálogo setorial vai ter mais uma expectativa um pouco mais, como posso dizer, mais específica, já trazendo, né, as informações e discussões dessa CP. Então, as perguntas, né, que forem vir agora, nesse momento, mais específicas, a gente vai trabalhar na CP comentada e nesse diálogo setorial. Um segundo diálogo setorial também já está marcado para o dia 27 do 9, no auditório da Anvisa, também será um evento aberto e também solicitamos que ele tenha a transmissão. Então, quem não conseguir, né, a vaga, também poderá acompanhar a transmissão ao vivo que a gente vai fazer nesse evento. Esse evento vai ser na Anvisa e as inscrições vão ser abertas, né,
pela CEVEC, que é a nossa área de eventos. Ainda não abriu a inscrição. O terceiro diálogo setorial ainda não está definido exatamente a data, mas já está definido que vai ser pós-consulta pública. E o local ainda nós estamos definindo, mas também com certeza será um evento aberto. Bom, passando essas questões gerais, alguns informativos, na verdade, quais são as nossas expectativas aí de trabalho para essa CP. Já adentrando um pouquinho no objetivo, né, dessas CPs e das informações gerais, a CP 682, ela tem como objetivo a elevação do nível da regulação de insumo farmacêutico ativo. E ela tem alguns pilares, que é a harmonização internacional, eficiência processual e isonomia. De forma geral, o modelo proposto traz, né, a harmonização internacional, principalmente trazendo todos os guias do ICH como de implementação para insumo farmacêutico ativo. Então, todos esses guias serão incorporados, são incorporados nessa CP e devem ser verificados quanto à sua aplicabilidade e teor, porque a gente tem um artigo que coloca todos os guias do ICH e esses guias devem ser avaliados, analisados e devem ser atendidos para fins do novo marco regulatório de insumo farmacêutico ativo. Além disso, a CP 682 também faz uma correlação com o módulo CTD. Né, do ICH, em que faz referência, inclusive, aos itens, né, nomenclatura e a numeração de acordo com o modelo ICH. Não na 682, mas na 683, a gente também traz essa tabela e até distingue e informa, separa o que é parte aberta e parte restrita. Quando a gente fala que se pretende com esse novo modelo proposto uma eficiência processual, é porque nós esperamos ter um processo único por IFA e fabricante de insumo farmacêutico ativo. Quando a gente coloca um processo único, não significa que esse fabricante vai ter somente uma especificação ou somente um dossiê no insumo farmacêutico ativo. É possível que ele tenha dois dossiês ou até três dossiês, desde que seja rota de síntese diferentes ou especificações diferentes, a depender do nível dessa especificação. Por exemplo, farmacopeia, ele traz, né, a especificação de acordo com a farmacopeia europeia ou com a farmacopeia americana. Isso já são considerados dois dossiês distintos e pela distinção vão ser duas submissões para cada especificação. A gente entende é que tem um ganho administrativo, porque a gente vai apresentar uns dados aí que a gente fez de acordo com o AIR, um levantamento de alguns casos específicos em que nós vamos ganhar eficiência tratando somente um processo único. Evita decisões diferentes para uma mesma documentação, temos uma maior capacidade de análise e maior fluidez aos peticionamentos. Explicando um pouquinho mais da eficiência processual, no relatório de análise de impacto regulatório, nós fizemos cinco casos práticos, em que desses cinco casos práticos, a nossa eficiência processual foi aumentada de 48% a 98%. Um exemplo específico de um caso de um IFA amoxicilina tridratada, a Anvisa analisou 83 vezes o mesmo dossiê de insumo farmacêutico ativo de um mesmo fabricante de IFA. Então, é impensável, né, do ponto de vista de economia processual, analisar mais de uma vez o mesmo documento. Então, esse é um dos ganhos consideráveis desse novo modelo proposto. Além disso, e já trazendo aqui a explicação também do como é o modelo, né, o novo modelo, o detentor do DIFA, que está nessa figurinha à direita, representado por essa figura à direita, o detentor do dossiê do insumo farmacêutico ativo, ele vai, obviamente, não ele, né, mas os seus clientes, as farmacêuticas que utilizam desse insumo farmacêutico ativo, começam uma primeira tratativa, né, de prospecção, enfim, do insumo farmacêutico ativo que vai ser utilizado no processo de medicamento. A partir daí, a farmacêutica vai colocar para esse cliente: olha, o
escolhi você será o meu fornecedor, um dos meus fornecedores, enfim, não precisa ser necessariamente um, mas você tem que apresentar a documentação completa, parte aberta e parte restrita para a Anvisa. A partir do momento que esse detentor do dossiê do insumo farmacêutico ativo vai protocolar na Anvisa parte aberta e parte fechada, nós vamos receber essa documentação, né, a Anvisa, e avaliar toda a documentação, parte aberta, parte restrita. Se houver necessidade, nós vamos fazer uma exigência para esse detentor do dossiê do insumo farmacêutico ativo. E, se houver necessidade, esse detentor do dossiê do insumo farmacêutico ativo vai cumprir essa exigência para a Anvisa. A partir do momento que nós concluirmos pela análise, né, pela aprovação ou pela reprovação, se for pela aprovação, nós vamos emitir o que a gente está chamando de carta do dossiê do insumo, de adequação do dossiê do insumo farmacêutico ativo, a CADIFA. A CADIFA, então, será emitida para o detentor do DIFA, que poderá usar para os seus clientes, enfim, enviar para os seus clientes essa carta de adequação do dossiê do insumo farmacêutico ativo. O que que vai consistir essa carta? Vai ter as principais informações, né, que caracterizam esse dossiê, incluindo especificações, rota de síntese, descritivo geral, né, obviamente, a gente vai verificar que não pode ter informações além do que é a parte aberta, porque ele vai precisar, o detentor do DIFA vai enviar posteriormente a documentação, essa carta para a farmacêutica. Isso, as farmacêuticas. Mas aí, numa primeira submissão dessa primeira farmacêutica, né, que ainda não tem nenhuma CADIFA, o detentor do DIFA, além, né, dessa documentação parte aberta e parte restrita que enviou para a Anvisa, ele já enviou essa parte aberta, talvez ele vai precisar fazer uma atualização ou não, a depender das exigências da Anvisa. A farmacêutica tem posse dessa parte aberta e também protocola no seu processo de registro de medicamento a parte aberta. Isso é para a primeira, manifestação, tá? O que eu preciso colocar também com relação aqui, que tem algumas perguntas às vezes que vêm nesse sentido, o detentor do DIFA, dossiê do insumo farmacêutico ativo, não precisa ter CNPJ no Brasil, ele pode ser, na sua maioria, ele é um fabricante internacional ou, né, um escritório internacional, ele não vai precisar de ter o CNPJ no Brasil para poder aplicar essa documentação parte aberta e parte restrita. Além disso, ele vai receber, né, essa carta de aprovação do dossiê do insumo farmacêutico ativo e ele vai utilizar para fins dos seus próximos clientes. Mas a Anvisa também tem essa informação internamente e também a área de registro de medicamento também terá essa informação. Existe essa, que a gente chama de tríade, né, Anvisa, detentor do DIFA e farmacêutica, mas as responsabilidades de cada, digamos assim, cada setor ou cada papel aqui tem que estar bem determinado nessa norma, muito claro o que cada um precisa fazer. Além disso, para as próximas, né, os próximos clientes, se essa, né, CADIFA já foi aprovada, esse detentor do dossiê do insumo farmacêutico ativo encaminha para os seus clientes a carta de adequação do dossiê do insumo farmacêutico ativo e algumas declarações, algumas informações, e essa carta de adequação é que vem para o processo de registro de medicamento genérico, similar ou novo. Quando a gente fala que esse novo modelo traz uma isonomia, a partir da revogação da RDC 57, N15 e N3, que é a que estabelece o registro de IFA, e nós vamos trazer uma norma única para o dossiê do insumo farmacêutico ativo de todas as submissões de registro de medicamento ou de inclusão ou substituição do local de aplicação do IFA, e aí depois eu vou explicar à frente aí um pouquinho a exceção e da transitoriedade, é que hoje o nosso modelo ele atende a somente 3% dos medicamentos atualmente registrados, ou 5% dos insumos farmacêuticos ativos considerados sintéticos e semissintéticos. Então, a nossa capilaridade é muito baixa ainda, e não, e diferentes regulamentos para um mesmo escopo
traz uma falta de isonomia que a gente entende que ela não se faz necessária, não deveríamos trabalhar dessa forma. Então, nesse novo modelo, não tem mais listas, né? Então, a revogação da IN15, da IN3 e todos os insumos farmacêuticos ativos, sintéticos e semissintéticos. Depois eu vou explicar um pouquinho, né, da exceção, quando eu vou falar da abrangência especificamente. Esse dossiê, desse insumo farmacêutico ativo, deve ser apresentado em todas as submissões de registro. Então, não terá mais listas, tá? Serão para todos. Mas eu vou ainda explicar um pouquinho mais da abrangência à frente. Uma questão geral também e de bastante impacto, né, é a vigência da norma. Então, explicando um pouquinho para quem já foi ao final, né, da CP, dos últimos artigos, a explicação é a seguinte: quando da publicação da norma, certo? Vamos supor, exemplificando, que ocorra em janeiro de 2020, a publicação da norma. A partir da vigência, né, dessa norma, em até 3 anos, nós vamos ter um período aí de transição e algumas questões que eu vou explicar. A partir de 3 anos, todos os insumos farmacêuticos ativos sintéticos e semissintéticos, no escopo dessa resolução, terão que trabalhar com a CADIFA ou quando for novos pedidos. E eu vou explicar também. Então, assim, a partir de 3 anos é a vigência para todos os insumos farmacêuticos ativos. Quando da publicação da norma, tem-se uma vigência imediata para os IFAs que estão atualmente nas listas IN15 e IN3. Então, os IFAs que atualmente exige-se o registro de insumo farmacêutico ativo, a partir da vigência dessa norma, ele já tem que solicitar para um novo projeto, né, um novo processo de registro de medicamento ou numa inclusão ou alteração de fabricante de fármaco. Nós vamos não ter mais a figura do registro do insumo farmacêutico ativo, ele vai precisar passar a pedir a CADIFA. Para esses IFAs da IN15 e da IN3, é uma vigência imediata. Agora, o que que acontece para os demais IFAs e o que que é essa aqui, fabricação do lote piloto? Durante as discussões pré-consulta pública, nós recebemos muitas questões e algumas dificuldades e algumas informações do setor produtivo, nos colocando a respeito de não perder projetos, né, produtos que hoje já passaram pelo desenvolvimento, aliás, já houve a prospecção do fabricante do IPA, desenvolvimento, alguns já até houve a fabricação de lote piloto para fins, né, de submissão de registro de medicamento. Então, que assim, eles, e com razão, tem um certo receio de perder esses projetos em andamento, considerando que há custos envolvidos, né, nesse desenvolvimento desse produto. Então, o que ocorre, né? A partir da publicação da norma, a gente sabe que tem projetos aí em andamento, prospecção, já houve prospecção de alguns fabricantes de IFA, já houve, enfim, em alguns casos, fabricação de lote piloto, que está aguardando bioequivalência, estudo de estabilidade, enfim, qualquer, não importa o quê, mas a partir da publicação da norma, em até 18 meses da publicação da norma, pode-se produzir, né, lotes pilotos para fins de submissão na Anvisa, que poderá ocorrer em até no máximo 3 anos da publicação da norma. E aí, assim, a gente já vem recebendo algumas perguntas, enfim, e, né,